no capítulo 10, versículo 10. Eu quero falar de uma coisa nessa noite, ou de um tema nessa noite, melhor dizendo, que pouco se fala e se vê todos os dias. No Brasil, a cada 46 minutos acontece um caso desse que vou falar nessa noite. A cada 46 minutos. Vamos ler juntos? Vamos lá? O ladrão não vem senão a roubar. Mais uma vez, vamos lá? Acontece um suicídio. Tem feito várias campanhas, como Setembro Amarelo e assim por diante. E essa estatística aqui no Brasil, ela não fala e não diz nada a respeito das pessoas que morrem depois da tentativa. Ou seja, ela tenta se matar, não consegue, mas as complicações vêm e ela morre em consequência da tentativa de suicídio. Então nós vamos olhar para a Bíblia Sagrada como cristãos, compreender o suicídio, o que é o suicídio. Na Bíblia nós encontramos alguns casos de suicídio e nós vimos esses tempos agora algumas notícias, inclusive de pastores se suicidando. A última notícia é do pastor dos Estados Unidos que se fez um culto à noite na segunda-feira e se matou. E aí as pessoas disseram que ele foi para o céu e tudo mais, ficam conjecturando, não é isso? E às vezes nós queremos saber mais do que Deus, dizer quem foi para o céu e quem não foi para o céu. Nós medimos quem vai para o céu na frequência da igreja. Se frequenta qualquer igreja, vai para o céu. Se frequenta bastante da igreja, esse vai para o céu. Quando o culto vem vindo com os hinos que nosso maestro Jaco Marques escolheu, não é isso? Falando sobre as tribulações, as lutas desta vida, e sobre a casa edificada sobre uma rocha, e que nós vamos para um céu onde metade da glória celeste jamais se voltou mortal, nós olhamos para a Bíblia Sagrada. E ela fala de alguns casos de suicídio que geralmente são de pessoas que deixaram a voz de Deus, são pessoas que desobedeceram a palavra de Deus e, portanto, se mataram, suicidaram-se. O fato é que algumas coisas que levam ao suicídio, vamos até daqui a pouquinho, se houver tempo, falar sobre isso, como por exemplo depressão. Depressão não é pecado, depressão é uma doença. Então a pessoa pensa que depressão é pecado, não é isso? Ao passo que depressão é doença. Então precisamos compreender isso. Então nós temos na Bíblia alguns exemplos, um caso aqui nós vamos observar alguns exemplos só. Por exemplo, Saul foi um homem que se suicidou. A história de Saul é contada aí no livro de 1 Samuel, no capítulo 28, que Saul foi um exemplo de uma pessoa que se suicidou. Saul foi um rei fracassado, e com o fracasso dele, ele abandonou a Deus, e ele foi, ao invés de consultar a Deus, diz a Bíblia que ele passou a consultar uma mulher médium, uma espírita, para ter conhecimento do que deveria ser feito. Então uma pessoa fracassada, que deixou a voz de Deus de lado, não quis mais ouvir a voz de Deus, e entrou para o caminho do suicídio. E nós temos aí essa palavra em 1 Samuel 28, em relação à vida dele, o abandono que ele fez com as coisas de Deus, e o dia em que ele suicidou. Em 1 Samuel capítulo 31, e o versículo de 1, 3 e 4, eu passei com o Giovanni, pensei que faz mais rápido, mas eu vou seguir acompanhando a leitura. Nós queremos saber o que a Bíblia diz, mas nós lemos pouco a Bíblia a respeito disso. Então, no primeiro capítulo, 1 Samuel, capítulo 28, nós não vamos ler, porque a leitura é extensa, você pode marcar aí, mas nós vamos ler 1 Samuel, capítulo 31, do versículo 1 a 4, e depois vamos ler 1 Crônicas, capítulo 10, versículo 13. Diz assim: os filisteus, pois, pelejaram contra Israel, e os homens de Israel fugiram de diante dos filisteus e caíram atravessados na montanha de Gilboa. E os filisteus apertaram com Saul e seus filhos, e os filisteus mataram a Jonatas e a Abinadab e Malxua, filhos de Saul. E a peleja, a luta se agravou contra Saul, e os flecheiros o alcançaram, e muito temeu por causa dos flecheiros.
Então disse Saul a seu pajem de armas: arranca a tua espada e atravessa-me com ela, porque porventura não venham estes incircuncisos e me atravessem e escarneçam de mim. Porém o seu pajem de armas não quis, porque temia muito. Então Saul tomou a espada e se lançou sobre ela. 1 Crônicas 10, 13. Assim morreu Saul por causa da sua transgressão, com que transgrediu contra o Senhor, por causa da palavra do Senhor, a qual não havia guardado, porque também buscou a adivinhadora para a consultar. Um homem fracassado, que não quis mais a voz de Deus, e numa peleja fora do plano de Deus, numa batalha fora do plano do Senhor, ele olha para seu pajem de arma e diz: me mate, por favor. E o pajem de arma temia muito, ele era um rei, e ele entendia isso, e ele não quis, e Saul então se matou. Outro exemplo que nós temos é o exemplo que está também em 2 Samuel, no capítulo 17, versículo 23. Capítulo de 17 de 2 Samuel, versículo 23, exemplo de um conselheiro chamado Aitofel. Ele faz um conselho a Absalão, e Absalão não quer o conselho dele, e atende o conselho de uma outra pessoa chamada Usai. E ele dá um conselho, e Absalão, na guerra contra Davi, isso por plano de Deus, não quis ouvir o conselho dele, perguntou para Usai, e Usai deu um outro conselho. Aí Aitofel ficou chateado, e diz a Bíblia que ele foi para sua casa, ele foi embora, chegou na sua cidade, colocou em ordem as suas coisas, e enforcou-se, e morreu, e foi sepultado na sepultura de seu pai. Ou seja, um conselheiro orgulhoso que se matou porque a palavra dele não havia sido ouvida, foi suplantada por uma outra pessoa que havia dado outro conselho. Um outro exemplo na Bíblia está em 1 Reis, capítulo 16, versículo 18 e 19. 1 Reis 18, 16, versículo 18 e 19. Trata de um exemplo de Zimri, também que se suicidou, um rei sem qualquer temor de Deus, um rei que havia lutado, usurpou o trono por traição, e depois ele foi dominado por uma grande ira interior, e por fim ele chegou a se matar quando viu seu exército sendo derrotado. Diz assim: e sucedeu que Zimri veio, vendo que a cidade era tomada, se foi ao passo da casa do rei, e queimou sobre si a casa do rei, e morreu, por causa dos seus pecados que cometera, fazendo o que era mal aos olhos do Senhor, andando no caminho de Jeroboão, e no seu pecado que fizera, fazendo pecar todo Israel. Ou seja, essas pessoas que cometeram suicídio na Bíblia, nós vamos sempre ler na Bíblia, eles abandonaram os conselhos do Senhor, abandonaram a palavra de Deus. Nós vamos falar de mais um exemplo agora, que é de Judas Iscariotes. Nós conhecemos mais um exemplo de suicídio que o caso de Judas. Ora, mas quem foi Judas? Judas foi um discípulo de Jesus, ele andou com os discípulos de Jesus, estava com os discípulos de Jesus, ouviu as palavras de Jesus, essa palavra da casa na areia, da casa na rocha, e Judas ouviu ela também, Judas estava ali. Mas Judas permitiu que o orgulho, a arrogância, a soberba e a avareza entrasse no seu coração, e ele então vai trair Jesus. Ele trai Jesus, diz a palavra de Deus, e ele foi, depois que ele traiu Jesus, ele foi dominado por um profundo remorso. Nesse remorso ele não se arrependeu, não buscou perdão, porque a Bíblia diz assim que Deus perdoa todo arrependido. E eu tenho certeza comigo que se Judas tivesse realmente se arrependido e buscado o perdão de Deus, Deus o perdoaria, porque Deus perdoa todo arrependido. E a Bíblia diz que Deus não rejeita quem chega até ele, qualquer pessoa que chega diante de Deus, Deus o recebe. Mas Judas, ao invés de se arrepender e buscar o perdão, ele foi e se enforcou. Ou seja, os exemplos destes suicídios na Bíblia são pessoas que deixaram de lado a voz de Deus, desobedeceram a palavra de Deus. Por isso que nós vemos em João 10, 10, que foi o princípio da mensagem desta noite. Jesus Cristo veio para dar vida, e vida é abundância. Alguém pode dizer: mas tem o caso de Sansão, que Deus aprovou o suicídio dele. Nós sabemos que Sansão era um nazireu de Deus, um homem de Deus, e não quer dizer que Deus aprovou o suicídio de Sansão. Ele se envolveu com uma prostituta, ele magoou o coração de seus pais, e traído por essa prostituta chamada Dalila, ele foi ter os seus dois olhos furados, e ele foi levado para o cárcere. Depois ele foi levado
Tarso ali, porque ele era o troféu dos filisteus em relação ao povo de Deus. Mas Sansão se arrepende, e a morte de Sansão jamais foi um suicídio. A morte dele foi um sacrifício, porque ele matou toda a cúpula dos filisteus, juntamente com o rei, através da sua morte. Então a morte de Sansão foi uma morte de sacrifício, uma morte sacrificial, ou seja, ele não se suicidou, não foi um suicídio aprovado por Deus. Por que chegou até aqui? Porque nenhum suicídio é aprovado por Deus. A Bíblia sempre fala sobre vida, e vida em abundância. Quando alguém fala que Sansão se suicidou e o seu suicídio foi aprovado por Deus, não conhece a época de Sansão e nem a época da teocracia, ou seja, que Deus governava através de seus homens. A casa em que a pessoa morre passa para outras vidas. Por exemplo, tem bombeiro que vê uma casa pegando fogo, ele entra na casa, salva a vida e ele morre. Nós já vimos vários casos assim. Nós temos, por exemplo, na guerra, quando é jogado uma granada, tem um soldado que é mais corajoso do que o outro, ele pula sobre a granada, deita-se sobre ela, explode dele e ele morre, mas os soldados, seus amigos, não morrem, estão por ali. Ou seja, é uma morte sacrificial, tal qual foi a morte de Jesus Cristo na cruz do Calvário. Morreu em favor de nossa salvação. Nós temos o exemplo de Esther, quando ela está no palácio do rei, a rainha que entrasse na presença do rei sem ser chamada, morreria. E então ela recebe uma mensagem de Mardoqueu dizendo: olha, você para esse tempo foi chamada, você precisa se arriscar, porque se isso não acontecer, você vai morrer do mesmo jeito e todos os judeus também. Então ela arrisca a própria vida em chegar na presença do rei, e o rei poderia rejeitar naquele momento, e ao rejeitar, ela seria morta, mas ela acha graça diante do rei, e ela então se sacrifica ali, no sentido da sua vida, em relação aos demais judeus. Nós temos um exemplo de uma mulher, chamada mulher de Jó. Não temos o nome dela, mas nós temos aqui uma sugestão de uma esposa sem fé. Quando ela vê o seu esposo Jó, todo cheio de chagas, leproso, quando ela vê Jó estava ali, coçando as suas chagas, quando ela vê Jó que perdeu toda a sua fazenda, todo o seu gado, todos os seus filhos, olha, Jó perdeu 10 filhos num dia só. Imagine 10 filhos num só dia. Ele tinha todo o motivo para cometer suicídio. Ele estava, diz a Bíblia, que ele estava no chão, se coçando, coçando com as chagas, acabrunhado, acabado, um homem que perdeu tudo que tinha, perdeu a saúde, perdeu os bens materiais, perdeu a família, e a esposa olha para ele e diz assim: olha, amaldiçoa o teu Deus e morre. E quando ela diz isso, Jó diz assim: não, essa ideia eu não vou aceitar de modo nenhum. E ele te morre resignado, disse: eu confio no Senhor, Deus é quem dá a vida, Deus é quem dá tudo, e ele também tem o direito de tirar, se ele quer que eu fique assim, eu vou ficar assim. Você fala como uma louca mulher, porque já entendia que se o bem vem de Deus, o mal também vem. E ele estava passando por uma luta muito grande. E se eu penso que qualquer um de nós que passássemos o que já passou, talvez também nós pensaríamos em suicídio, e alguém nos aconselharia a nos matar. Mas quem confia em Deus sabe que tudo provém de Deus. Tempos bons e tempos maus provém de Deus. A casa um dia, seja ela na areia ou na rocha, um dia ela vai enfrentar as tempestades. E as tempestades que vêm sobre a sua vida não é para matar você, não é para você se matar, não de espécie alguma. Aquele que é de Deus, o maligno não me toca. O suicídio pode ser incentivado na mídia, nas Facebook, jogos na internet, mas aqui conhece a palavra de Deus. Nós sabemos que as angústias e as tribulações são para moldar o nosso caráter e nós depositarmos a nossa confiança em Deus, que é vida, e não depositar a nossa confiança na morte. A morte nunca foi a solução, a vida é a solução. Por isso que Jesus é a solução, porque Jesus é vida. Amém. Aleluia. Algumas pessoas, vou dar 2 exemplos na Bíblia, que pediram a morte, passaram por tantos problemas, depressões, angústias, fracassos. Nós enfrentamos isso, sejam os mais jovens, adolescentes, os mais velhos aqui, tem problemas de angústia. Algumas pessoas na idade de 45, 50, 60 anos, e às vezes ela olha para trás e diz: olha, eu lutei a vida inteira, não consegui nada, tinha aluguel até hoje, eu tenho só minha casinha, estou com um emprego muito ruimzinho, então não consegui nada, acho que eu vou me matar, eu acho que não tem mais nada para fazer. Isso nunca foi
falando de vida em Cristo Jesus. E nós temos o exemplo do profeta Elias. Elias, em 1 Reis, capítulo 19, versículo 4. Ele estava tão temeroso de morrer nas mãos de Acabe. Ele havia vencido os 450 profetas de Baal, mas ele é perseguido, ele fica angustiado, ele entra numa caverna, e depois ele sai, ele vai, e assim é a sua vida. Mas o versículo 1 diz assim: e ele se foi ao deserto, caminho de um dia, e veio, e se assentou debaixo de um zimbro, e pediu em seu ânimo a morte, e disse: já basta ao Senhor, toma agora a minha vida, pois não sou melhor que meus pais. Mas Deus não atende o pedido de Elias. Quando as pessoas dizem: meu Deus, não aguento mais, me prepara, me mata e me leva para o céu. Tem gente que fez oração assim: Senhor, não aguento mais, está difícil, me leva para o céu. É, mas não é assim. O tempo é de Deus, é Deus, pertence a Ele. E Ele não atendeu. Irmãos, Ele havia atendido várias orações do profeta Elias. E glórias a Deus, porque ele não atendeu essa oração de Elias, dizendo: Senhor, me mata. Quantas orações nós fazemos e Deus não atende? Porque é para o nosso bem que ele não atende. É para o nosso bem que ele não atende. E isso é bom. Glórias a Deus. Eu louvo a Deus pelas minhas orações atendidas por Deus e pelas minhas orações que não foram atendidas por Deus. Eu agradeço a Deus, porque Deus sabe o que é de melhor para cada um de nós. Nós temos um outro exemplo de Jonas, quando Jonas também pede a morte. Jonas foge e Jonas está em angústia, em tribulação, e ele é jogado no mar, um peixe engole, e a Bíblia diz assim, Jonas 4, versículo 3: peço-te, pois, ó Senhor, tira a minha vida, porque melhor me é morrer do que viver. Ah, que choro! Uma oração, o Senhor me mata, melhor morrer do que viver. Mas Deus tinha plano para Jonas. Deus tinha um grande plano de salvar uma grande cidade com mais de 100 mil habitantes, a cidade de Nínive. E Deus restaura a vida de Jonas, e Jonas se torna um pregador da palavra de Deus. E Jonas depois, acabrunhado, porque a sua mensagem não foi ouvida, ele pede a morte. Logo depois que ele prega em Nínive, ele pede a morte. E a Bíblia diz que Deus também não atendeu o pedido de Jonas, porque o nosso Deus não é o Deus que mata e veio para matar. Há um versículo de João, capítulo 10, versículo 10, Jesus não diz assim: eu vim para matar. Jesus: eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Então Deus sabe a hora em que a vida humana deve cessar. Deus sabe o momento. Ele é soberano de toda a existência. Deus conhece a sua vida. Deus conhece as suas lutas. O Deus que é da montanha é o Deus do vale. Quando você está na montanha, glória a Deus. Se você desce ao vale, glória a Deus. O salmista mesmo diz: ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu, Senhor, estás comigo, e a tua vara e o teu cajado me consolam. Aleluia. É no vale que temos a vara e o cajado do Senhor. Então a Bíblia Sagrada condena o suicídio. Se alguém buscar uma base bíblica para o suicídio, dizendo que a Bíblia o aprova, não, a Bíblia não aprova o suicídio. Nós vamos ter aí Gênesis capítulo 2, versículo 7, Êxodo capítulo 20, versículo 13, e João capítulo 10, versículo 10. Diz que é porque o assassinato é contra a vontade de Deus. Deus é o dono da vida. Vamos ler aí. Você pode ler comigo? Vamos lá. E formou o Senhor Deus. Soprou em suas narinas o fôlego de vida. Ele recebe o sopro. O espírito de vida ele recebe de Deus. É por isso que nós constantemente inspiramos e expiramos. Inspiramos e expiramos. E quando uma pessoa morre, exatamente sai o fôlego. Ela está respirando. Depois ela faz. E não entra mais. O que é causa da morte? É a saída do fôlego de vida. Esse fôlego de vida foi Deus quem deu. Nós temos Êxodo capítulo 20, versículo 13. É muito fácil, um dos menores versículos da Bíblia para saber de cor. O que que diz aí? Não matarás. Só isso, não matarás. E João capítulo 10, versículo 10, Jesus está dizendo: eu vim para que tenham vida. Então, a Bíblia condena o suicídio, porque o suicídio é assassinar de um ser feito à imagem de Deus. Por isso é condenado. Também
condenado, porque a Bíblia diz que nós devemos amar a nós mesmos. Nós vamos ler Mateus 22, versículo 39, e Efésios capítulo 5, versículo 29. Jesus diz: o segundo mandamento é semelhante a este: amarás a teu próximo como a ti mesmo. É preciso se amar. Quando as pessoas dizem que você não é nada, não vale nada, não sabe nada, não consegue nada, você jamais pode aceitar. As pessoas que caem em depressão é porque aceitam sugestões de outras pessoas, e sugestões para o mal, são sugestionadas a suicidar, são sugestionadas a pensar que não são nada, que ninguém lhe ama, que ninguém gosta de você, que gosta mais do seu irmão do que você, que gosta mais do seu irmão do que você, que seu pai não lhe ama, ama mais o outro do que você, e a pessoa vai aceitando, você não consegue, você não tem as condições, e você tem que fazer disso, levar isso ao Senhor Deus. Não é motivo de suicídio. Há um rei na Bíblia que teve motivo de suicídio. Quando a cidade foi toda cercada, e o rei que acercou a cidade mandou uma mensagem dizendo para ele: olha, nós vamos cercar a cidade, não engane o povo. O povo não pode ser enganado por você. Você está dizendo que o seu Deus vai livrar vocês da morte, mas todos os deuses da onde nós mudamos aí também disseram a mesma coisa, e nós acabamos com os tempos, matamos o povo, matamos o rei, nós vamos matar você e vamos matar o seu povo. E o povo também estava na muralha escutando. E ele diz para o mensageiro: fale em aramaico, não fale em hebraico, não, para o povo não ouvir isso. E aquele mensageiro diz: não, nós estamos falando para todo o povo ouvir. Vocês irão morrer, não adianta, a cidade está cercada, nós vamos entrar e vamos matar todo mundo. E o rei então manda uma mensagem para o profeta. E o profeta fala: essa mensagem, rei, não é para você. Porque o que estava desesperado, ele acabava cometendo suicídio, disse: essa mensagem é para você. Isso você não foi desafiado. Quem foi desafiado foi o seu Deus, foi o nosso Deus. E a Bíblia diz que Deus enviou a morte para o exército inimigo, e aquela cidade foi livrada da presença do inimigo. Realmente Deus livrou o seu povo, porque ao invés de aceitar tudo isso, dizer que o Deus não valia nada, que esse rei não valia nada, que os soldados daquele rei não valiam nada, a Bíblia diz que Deus fez. Quando alguém disser para você que você não vai fazer nada, Deus vai fazer no teu lugar. Quando alguém pensar e dizer para você que você já está acabado, fique sabendo que Deus é mestre em levantar caído, sustentar abatido, curar ferido de alma, de espírito e de corpo. Esse é o Deus que nós servimos. É por isso que nós não podemos pensar em deixar de nos amar. Quando nós nos amamos, amamos a Deus. Efésios 5:29 diz assim: porque nunca ninguém aborreceu a sua própria carne, antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor faz isso com a igreja. Por que a Bíblia condena o suicídio? Porque é falta de confiança em Deus. Deixa de confiar em Deus. Lembra dos casos que nós falamos aqui, das pessoas que protagonizaram o suicídio na Bíblia? Deixaram de ouvir a voz de Deus. É por isso que nós falamos aqui para os pais agora, por trazer seus filhos à casa do Senhor, eles precisam ouvir a voz de Deus, e ouvir a voz de Deus na linguagem deles. Eu creio que estou pregando aqui, muitas crianças podem estar entendendo, você está, eles não, eles precisam ter a linguagem deles. É um estudo que vai ser dado, é assunto falado sobre ideologia de gênero, em que Deus fez homem e mulher, menino e menina, e que o que a mídia anda apontando por aí, o que a Disney está aprontando por aí, o que a TV nas suas novelas está aprontando por aí, é antibíblico e contrário à palavra de Deus. Porque se Deus fez homem e mulher, o nosso Deus não erra, nunca errou e jamais vai errar. Inclusive Deus não errou você. Você está aqui porque Deus te acertou. Aleluia. Eu estou aqui porque Deus me acertou. Deus não fica jogando a bênção a esmo. Ele nos acerta, ou seja, a bênção corre atrás de nós. Você está aqui nesta noite porque Deus te acertou e te trouxe aqui nesta noite. Romanos capítulo 8, versículo 38 e 39. Porque estou certo que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Confiar em Deus, de que Ele nada nos separará do amor de Deus. É confiança que temos nesse Senhor Todo-Poderoso. Há um versículo na Bíblia, 1 Pedro capítulo 5, versículo 7, porque fala-se das ansiedades. 1 Pedro 5, 7 diz assim: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de
vós, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. 1 Pedro capítulo 5, versículo 7. A Bíblia fala que nós temos esta comunhão com Deus, e quando temos ansiedades, problemas, dificuldades, nós temos momentos em que somos derrotados, queremos fazer algo e não conseguimos, marcamos alguma coisa e não dá certo, e nós ficamos frustrados, depressivos, porque às vezes é fácil nós olharmos para a vida quando estamos bem, mas de repente as lutas, as dificuldades e os problemas vêm para todo mundo. A chuva que vem para casa na areia, vem para casa na rocha. Depende em quem nós estamos firmados. Muitos filhos estão sendo enganados pelo mundo, estão sendo enganados pelas revistas, estão sendo enganados inclusive por joguinhos de celular, por jogos na mídia, que levam as crianças para o suicídio, para se matarem, para cortar o pulso, para se enforcarem, são levadas a isso. E às vezes os pais, por não conhecerem a palavra de Deus, também não conhecendo a palavra de Deus, não conseguem entender seus filhos. E nós pensamos que essas coisas acontecem só longe, só distante. Ah, uma criança tentou suicídio lá em São Paulo, no Rio de Janeiro. Calma aí, um dia pode acontecer perto da sua casa. Pode ser que um dia aconteça dentro de você, dentro do seu próprio lar ou na sua família. Olha, pastor, isso nunca vai acontecer. Eu creio também. Mas há um tempo atrás, agora há poucos dias, uma filha de um presbítero cometendo um suicídio. Deus teve misericórdia, não aconteceu nada, apenas tratamento, mas cometeu, fez uma tentativa de suicídio. Mas escuta, na casa de um presbítero, sim, exatamente isso é. Como nós compreendemos isso? Ao olhar para a palavra de Deus, devemos entender que a Bíblia condena isso. Não existe atalho para a vitória. A morte é um atalho, é um atalho para a condenação. Quando a pessoa comete suicídio, ela está já deixando de tudo, ela já está abandonando tudo, ela não quer mais nada. Ela precisa agora compreender, estarmos atentos e orar. Eu repito, segundo as estatísticas, a cada 46 minutos uma pessoa se suicida. Se nós estamos aqui desde as 7h30, já são 9 horas, já são quase duas pessoas que se suicidaram enquanto nós estamos cultuando a Deus aqui nesta noite. Então não é algo simples, não é algo comum. Quando temos problemas de ansiedade, vamos buscar Deus. Quando a pessoa se retrai, crianças, jovens, adultos, se retrai em um cantinho e fica ali, vamos orando a Deus. Eu poderia falar aqui, entrar no assunto da eutanásia, que é provocar a morte de alguém que está em estado terminal ou em grande sofrimento. O que aquela mulher de Jó fez foi isso. Jó se matou. O que o Saul pediu para o seu pai, gente, armas que nós temos aqui, foi da eutanásia: me mate, eu não quero mais viver. E ele não cometeu a eutanásia, então Saul se matou. Quantas pessoas estão cometendo, inclusive, suicídio espiritual? O que é suicídio espiritual? É quando alguém deixa Deus. É quando a pessoa é bem sucedida de certa forma na vida financeira, material, ou de trabalho, ou na vida social, e isso a prejudica. Esse sucesso vem em detrimento da vida espiritual, e isso é um suicídio espiritual. A pessoa vai se matando, chama-se morte, suicídio por inanição. Quando alguém faz uma greve de fome, eu não quero comer, e ela fica ali um dia, dois dias sem comer, a inanição não mata de uma hora para outra, como um caso de enforcamento, um tiro na cabeça, um tiro no pescoço, ou cortando o pulso, seja lá o que for. A inanição mata aos poucos. A pessoa fica sem comer na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, no sábado, no domingo, e não come, e de repente, em 10 dias, 15 dias, os mais fortes vão morrendo aos poucos até que termina a vida. O suicídio espiritual é quando a pessoa começa a deixar de lado o alimento espiritual para a sua alma. Ela se esquece, vai tudo muito bem nas coisas do trabalho, vai tudo muito bem na família, está tranquilo, dinheiro no bolso, não é isso? Tão bom emprego, ou razoavelmente, então não preciso de Deus, não participo do culto, eu não levo a minha família para o culto, não levo meus filhos para a igreja, eu não leio a Bíblia para os meus filhos, eu não leio hinos, cânticos espirituais, não canto na minha casa, eu não oro pelos meus filhos, porque tem pais que não oram sequer para os seus filhos, não oram para os seus filhos, não oram em favor da sua família, não oram por eles mesmos e não se alimentam. Estão vivendo uma inanição espiritual e com certeza isso vai acabar em morte, morte espiritual de quem está.
no ato espiritual de toda a família, e se nós não buscarmos a Deus, sofreremos esse tipo de suicídio, a morte por inanição. Mas entendemos que o ser humano, ele deve respeitar o seu corpo. O ser humano tem que saber que o seu corpo é propriedade de Deus. Você pertence a Deus. Deus te deu uma vida. A cada dia que nós nos levantamos, ou a cada dia que amanhece, Deus nos dá dois motivos maravilhosos. Um motivo para agradecer por um dia, mais um dia que Deus nos deu. É um motivo maravilhoso, é o primeiro. Senhor, muito obrigado, porque eu dormi, eu não vi nada, e de repente acordei. E aqui é um novo dia, te agradeço. E há um outro motivo, porque se você tem errado muitas vezes, Deus te dá mais um dia, mais um motivo para começar de novo, para avançar. É mais uma chance, é uma página em branco para você escrever uma nova história da sua vida. E quem sabe nesta noite, Deus também está te oferecendo, eu creio nisso, uma página em branco para você escrever uma nova história da sua vida. Nenhum problema, nenhuma dificuldade, nenhuma angústia pode provocar em você ou em qualquer pessoa o desejo de morrer. Mas pelo contrário, Jesus Cristo veio para nos dar vida e vida em abundância. Eu tenho que estar aqui lançando sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Não compete ao homem tirar a própria vida, nem tirar a vida de ninguém. Ao contrário, Ele tem que fazer tudo para proteger a vida. O que é que você tem feito para proteger a sua vida? O que é que você tem feito para proteger a sua vida? Vida espiritual e vida física. Outra pergunta: o que é que você tem feito para proteger de morte espiritual a tua vida e a tua família? O que é que você tem feito? Há um hino antigo que eu me lembro que os irmãos do pastor Paulinho cantaram uma vez no aniversário da irmã Tita Barbosa, de saudosa memória. O hino antigo diz assim: minha mãe sempre orava pedindo ao Senhor, Senhor, salva meu filho deste mundo enganador. Que gostoso! Uma mãe orando para os filhos: Senhor, salva meu filho deste mundo enganador. Salva estes meus filhos. Então, como é que está a tua ação em relação à vida espiritual sua e da sua família? Como está? E como está a nossa vida em relação também à vida espiritual da igreja, à vida ministerial da igreja? Nós não temos o direito de tirar a vida de ninguém. Você não tem o direito de tirar a sua vida, nem a vida da sua esposa, nem a vida dos seus filhos. Você não tem o direito de tirar a vida do seu pai, da sua mãe e nem de ninguém. E você também não tem o direito de tirar a vida espiritual, nem sua, nem dos seus pais, nem da sua mãe, dos seus tios, nem da sua família, nem dos seus filhos. Pelo contrário, se nós temos um Deus que é vida e que oferece vida e vida em abundância, e essa abundância que nós vamos habitar naquela bela cidade que metade da glória celeste jamais se contou ao mortal. Aleluia! É lá que nós vamos habitar, onde não haverá nem lutas, nem tristezas, nem choro, nem rancor, nem depressão, nem nada que atrapalhe. Serviremos e adoraremos ao nosso Senhor por toda a eternidade. Mas não tirar a vida espiritual ou o suicídio espiritual, ou tirar a vida física, e vai ser a morte através do suicídio, ou oferecer suicídio ou eutanásia para alguém, isso não provém de Deus, isso é do maligno, porque ele sabe que isso é a derrota final. Então vamos fazer de tudo para proteger a vida, nossa vida, e fazer de tudo para proteger a vida espiritual nossa e de nossa família. Alguém me disse assim: pastor, se mexeu com a minha família, eu vi um bicho. Eu prometi de proteger minha família, e se alguém mexer com ela, e se eu ver minha família em perigo, eu saio para cima de quem fez isso e arrebento com tudo, e eu protejo minha família. E eu disse: então faça a mesma coisa no sentido espiritual. Ao ver demônios, drogas, ao ver jogos vorazes, ao ver jogos de internet, televisão que levam ao suicídio, ao ver seus filhos assistindo filmes pornográficos, ao ver seus filhos assistindo novelas gays, ao ver seus filhos aceitando os ditames da Disney, então, meu amigo, meu irmão, saia em defesa da família e diga: na minha família ninguém pode mexer, porque aqui tem um pai que ora, uma mãe que ora, um pai que serve a Deus, uma mãe que serve a Deus, e a minha família está protegida por aquele que vive e reina para todos sempre, que Deus é vida e vida é abundância. Aleluia! Glória a Deus. Vamos nos colocar de pé. Pastor Paulinho, quero que valorize o que
você tem. Vamos cantar este cântico aí nessa noite, porque eu creio que Deus trouxe uma palavra gostosa para o nosso coração. A vida para nossos corações. Jesus é a vida, e vida em abundâncias. Aleluia. É o que valorize o que você tem. Você é o ser, você é o bem. Tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor. Este ser é complexo inferior, dizendo às vezes que não é. Venceu a morte para nos garantir a vida eterna. Amém?
Se você quer fazer um concerto com Deus, entregar sua vida para Jesus, feche os seus olhos agora. Você pode fazer isso agora, e eu creio que Deus pode mover o teu coração, mover a tua alma, mover o teu interior, o Espírito Santo. Somos propriedade de Deus, uma vez que entregamos a Ele a nossa vida. Então, se você quer entregar sua vida a Jesus, faça isso agora, e você vai tornar-se propriedade dEle. E Ele vai comandar a sua vida, e Ele vai te dar sabedoria, capacidade, inteligência espiritual, entendimento e administração em relação a toda a família, para você anunciar o Evangelho, ensinar teus filhos, toda a sua família aos pés do Senhor Jesus. Nós vamos orar. Querido Deus e Pai Celestial, graças te damos nesta noite, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia é para sempre. A tua graça nos alcançou, Salvador. A tua graça, Senhor, querido, proveu a palavra aos nossos corações. A tua graça salvadora proveu o coração, Senhor, dos teus filhos encarregados do ofício nesta noite, de programar em tudo, em relação àquilo que tu quer transmitir ao nosso coração. Obrigado, Senhor. Obrigado porque o Senhor é bom. E é o Senhor que nos dá sensibilidade espiritual para ver e ouvir as investidas do inimigo contra a nossa família e sair em defesa dela, em oração, com as armas espirituais. E só tu tens o direito de tirar desta terra para nos garantir a vida eterna contigo nas mansões celestiais. Senhor, te louvamos mais uma vez. Agora vamos terminar a reunião desta noite. Cada um dos seus filhos, servos e servas, irão para seus lares, suas casas. Ó Deus, aqueles que vão trabalhar amanhã, guarda a semana dos teus amados. Livra-nos, ó Deus, do homem mau, sanguinário e violento. Livra-nos, ó Deus, de toda a hoste do inimigo. Guarda dos teus amados. Nós não sabemos o que está preparado na segunda-feira contra nós, mas sabemos o que está preparado a nosso favor. É a tua mão estendida para nos proteger, para nos livrar e nos guardar. E quando tu estende a tua mão, não há quem possa fazê-la voltar atrás. A tua palavra é fiel e verdadeira, e nós glorificamos e exaltamos o teu santo e precioso nome. Amém, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti, levante o seu rosto e te dê a paz. Todo o povo de Deus que confia no Deus que dá a vida, todos podem dizer juntos: Amém.